Em primeiro lugar, eu sempre coloco Deus. Em segundo lugar, eu tenho que pôr a minha comunhão com Ele. Mas se eu não estiver bem comigo, tem como eu estar bem com Deus? É, difícil. Então, em primeiro lugar, eu tenho que estar bem, ok? Aí eu consigo ter comunhão com Ele. Aí eu venho com a minha família, ok? Depois eu venho com o meu trabalho. Eu nunca coloco o meu trabalho acima da minha esposa ou do meu filho. E se o meu trabalho, eu perceber que tá me tirando, o meu trabalho tá me governando, tá errado. Porque eu tô perdendo o governo da minha vida e entregando ele ao meu trabalho. E por que a gente trabalha? Pra quem a gente trabalha? Pra que serve o trabalho? Pra que eu contrato colaboradores? Pra resolver problemas. A pessoa vem até minha empresa porque ela precisa de uma solução ao problema que ela tem. Sim. Ok? Ou seja, imagine você ser governado por uma empresa que é um solucionador de problemas. Significa que você não consegue nem governar a tua empresa. Como é que você vai resolver sua família e o restante? Eu falo, outro dia eu brinquei com o Anderson o seguinte. Tem cara que agora ele mora num ranchinho. Ele é um colaborador de uma fazenda. Ele tá no meio do nada, só tem mato do lado dele. Só que